Depois da correria para as compras de Natal, as lojas continuam movimentadas, mas desta vez para a troca de presentes. Os lojistas apostam neste movimento para aumentar as vendas. É que a prática de troca de produtos garante um número maior de pessoas nas lojas e a possibilidade de novas compras. É o cliente que vai fazer uma troca e acaba levando mais alguma coisa para casa. Com isso, a estimativa é de que o mês de dezembro alcance mais de 5 bilhões de reais em vendas. Esse Natal pode ter um resultado 16% superior ao do ano passado. Daqui a pouco, nós vamos falar sobre os direitos do consumidor que quer substituir uma mercadoria por outra, né? Então fique com a gente daqui a pouquinho as dicas aí para você que comprou um presente, quer fazer a troca e quer saber se é possível ou não, até porque muita gente foi presenteada neste Natal e nem sempre aquela roupa serve, o presente serve, e aí fica a dúvida. Vamos tirar essas dúvidas então? Já está com a gente o Otávio Jorge Assef, advogado especialista em direito do consumidor. Otávio, boa tarde, seja bem-vindo ao Conexão Record News. Afinal de contas, quando é que o consumidor tem o direito de fazer a troca? O que diz a lei? Existe lei afinal específica para isso? Boa tarde, Jonathan. Agradeço o convite. Existe sim, porém a lei ela determina que o consumidor só tem o direito de fazer a troca se houver um defeito no produto. Caso o consumidor queira fazer a troca porque não se agradou daquele produto, aí depende da política interna realmente da empresa e da loja. Ele não necessariamente é obrigado a fazer essa troca, a loja não é obrigada, mas muitas vezes ela faz justamente para gerar esse tráfego maior de pessoas e de consumidores no local. E também as políticas da loja, elas costumam ser mais flexíveis na época do Natal, justamente para gerar uma maior movimentação de clientes. Isso vale também para a internet, Otávio, ou na internet é um pouco diferente essa regra? Na internet é um pouco diferente. No caso da internet, como o consumidor ele faz uma compra fora do estabelecimento, a lei estabelece um direito de 7 dias no qual ele pode desistir daquela compra, é o chamado direito de arrependimento, e pedir a devolução do produto ou realmente a troca do produto. É interessante isso, né? Porque as empresas, inclusive apostando nesse consumidor que às vezes não quer fazer a compra online, principalmente para eletrodomésticos, por exemplo, né? Nada como às vezes você ir na loja, ver pessoalmente, enfim. Mas aí você encontra uma boa promoção na internet e fala, tá, vou arriscar comprar. E se eu chegar em casa e não for aquilo que eu esperava, né? Se o tamanho não couber. Então é interessante que alguns sites, inclusive, falam, olha, pode comprar que se não couber na sua cozinha, não couber na sua casa, a gente aceita a troca. Então isso acabou virando até um pouco de marketing para essas empresas em incentivar as compras online. Agora, na compra presencial, uma roupa, por exemplo, que não serviu e o consumidor quer fazer a troca, ele tem que apresentar a nota fiscal porque não é agradável, né? Você ganha um presente e quem te deu o presente não quer que você saiba qual foi o valor daquele presente. Perfeito. Muitas vezes essa questão na nota fiscal, que normalmente é exigida pelas empresas, ela deixa de ser exigida principalmente em caso de presentes. Então, o importante é que o consumidor ele preserve aquela etiqueta, o código de barras ou mesmo um cupom de troca para que o produto possa ser identificado e aí ele venha a ser trocado normalmente na loja. Mas não se exige a nota fiscal. Agora, tem situações, caso, Otávio, em, por exemplo, a pessoa ela comprou o presente para dar de Natal, aí hoje, segunda-feira, por exemplo, a loja está com a promoção. Aí essa pessoa pagou mais caro pelo produto e quando a outra foi trocar, estava em promoção. Qual é o valor que prevalece? Prevalece realmente o produto e não o preço estabelecido. Então, aí, claro que a loja ela tem certa flexibilidade para estabelecer a política de trocas dela, mas uma vez que ela se dispõe a trocar o produto, o consumidor ele não vai perder, mas também não vai ganhar porque ele pagou mais caro pelo mesmo produto. Então, a troca realmente é baseada no produto e não no valor que pode ser transitório. Você diz o valor que foi pago, né? Aquilo que realmente foi pago pelo produto é esse que prevalece. Então, se ele quiser trocar, se o consumidor quiser trocar por um mesmo tipo de produto,
Ele pode, mas muitas lojas trabalham com o crédito que foi gerado pelaquela mercadoria, né? Então, se ele comprou um produto, por exemplo, uma bermuda, e vai trocar por uma camiseta, aí vale realmente o valor do produto. Mas ele também tem o direito de trocar pelo mesmo produto, não importando se houve um reajuste do preço. Você falou aí que não existe uma lei específica, né, que obrigue o comerciante a fazer a troca, a menos que por defeito, né, do produto. Agora, numa situação em que na hora da venda o comerciante dizia que trocava e quando foi trocar, fala que não pode mais trocar. A loja precisa notificar de alguma forma, ter placas ali sinalizando, olha, não fazemos trocas ou trocas apenas com um determinado número de dias após a compra. Isso precisa acontecer ou não? Precisa, porque quando a gente fala de relação de consumo, a gente costuma dizer que a oferta da empresa, ela sempre vincula ao cumprimento. Então, a partir do momento que a empresa oferta, ela fala que faz trocas, ela não pode voltar atrás e dizer que não faz mais. Então, quanto mais transparente for essa relação entre a empresa e o consumidor, é melhor para todos. Então, a partir do momento que ela promete a troca, ela fica comprometida a isso, isso gera um direito do consumidor de exigir essa troca, mas quando ela fala que não faz a troca, o ideal é que ela realmente deixe isso muito claro, porque principalmente nessas épocas de Natal e outras datas em que movimentam mais o comércio, é normal que o consumidor tenha expectativa de troca de um produto, principalmente quando ele vai presentear uma outra pessoa que pode gostar ou não daquele produto e pode acabar querendo trocar, não só pela questão de agrado, mas também por questão de tamanho, medida, esse tipo de coisa. Voltando para a compra online, né, a compra feita pela internet, quando a gente tenta devolver um produto, algumas empresas, elas até acostumadas a isso, elas te entregam um código de postagem, você vai aos correios e devolve esse produto. Agora, todas as empresas, né, que vendem online, elas precisam garantir ao consumidor que a postagem será gratuita ou isso, na verdade, acaba sendo opcional de empresa para empresa? Isso é obrigatório para as empresas. Porque no caso dessa compra online, que é fora do estabelecimento comercial, o Código de Defesa do Consumidor, ele realmente garante um prazo de 7 dias para que o consumidor possa desistir daquela compra. Então, mesmo que ele tenha recebido o produto em perfeitas condições, da forma como ele queria, se aquele produto não agradou por qualquer motivo, ele pode realmente fazer a troca sem nenhum custo adicional. Então, como normalmente esses produtos chegam, né, pelos correios ou transportadoras, a empresa tem que garantir que o produto seja devolvido pelo consumidor sem nenhum custo. E aí, por isso que elas fornecem esses códigos especiais para que o produto seja postado sem nenhum custo para o consumidor. E ainda na compra feita pela internet, é possível trocar mais de uma vez? Por exemplo, fiz a troca, mas ainda assim o que eu recebi não me agradou, não funcionou. O que que a lei diz? A lei não estabelece limite de trocas. Então, o consumidor, quando ele, na verdade, faz essa desistência, normalmente ele recebe de volta o valor pago e não um outro produto. No caso dele querer receber um outro produto, aí isso tem que ser negociado com a loja. Porque a desistência, ela envolve, na verdade, a devolução do dinheiro pago.